pessoal. Meu nome é Mauro. Kungla. Sou dono do canal de Tudo Um Pouco da Fazenda. E estou aqui para apresentar para vocês meu gadão. Não é meu, não, é do patrão. Mas eu considero meu porque é eu que cuido. E eu sei, deixa eu falar, bezerro. Para de berrar. Então, gente, eu vou separar um bezerro aqui. Mas eu vou separar um bezerro aqui. Enquanto isso, vocês vão jogando os olhos. Então não vale rir de mim, tá bom? Se a vaca me esfregar aqui. Aquela que quase me pegou tá no bolo. E ela é má. É uma vaca má e eu vou tentar me livrar aqui. Ok? Vocês não riam se aconteceu pior. It's not happening. Pegou. Poeira. Misericórdia. Outro carrinho. Da gente comer a poeira. Olha essa graça. Tem um de cara branca, gostei já aqui, ó. Esse aqui. E esse aqui. Esse aqui e esse aqui agora. Esse aqui. Morre não. Meu Deus. Olha o boi. Dá pra fazer uma carninha assada. Olha a gordura. Gente. Olha lá. Custando cabelo aqui. Eles não vão parar, não? Credo. Galinha tá aqui perdida. Oh, meu Deus! Você gosta de gritar, hein? Olha, me respondeu ainda. Ela tá olhando pra câmera. Isso mesmo, minha filha. Tá sendo filmado. Para! Oxi! Fica a pegar o preto. A vaca tá me olhando aqui com uma cara de que quer pegar. Lá. Aqui faz esgrima, não. Monta nela. Oxi. Ih, tô lascada. Eu vou sair do caminho. Não, não, não vou mais não.
mais não vou botar pra fora. Vou sair daqui. Não vou sair mais não. Ô, mordeu o bichinho não. Ele ainda tá pequeno. Sai bem fininho. Sai de fininho, nem vai ver. Eu não vou. Ai, tem que, ele quase me derrubou aqui. Você não viu, né? Falando com cavalo. Falando com cavalo, pai. Aqui faz esgrima. Joga o chapéu do mundo alto. Gente, voltamos. E acabei de dar um nome pra um bezerrinha. Aquela lá que tem mamãe assim na testa. Aquela lá, assim, ó. Essa aí. O nome dela é Rainha de Copas. Ela tem um coração bem na testa dela. Quem gostou, comenta aí. Dá like. E dá like. Agora vocês vão ver um vaqueiro boiadeiro. Boiadeiro, um cowboy. Um cowboy. Eu sou vaqueira, só que o papai não deixa montar nele. Porque acho que ele é nervoso. Eu tenho medo de montar nele. Eu nunca montei nele. Desse cavalo aqui é o touro Ferdinando. A gente tá filmando aqui, que é uma benção. Uhum. O nome do cavalo é Urbano. Que veio da zona urbana. Tem nada de zona urbana. Que isso, a Rita. Cai não. Acho que elas estão bicando ovo. E tá lá. Ah, galera. Que esmalação aí. Chama o Davi. Vou te matar. Ô, Davi. Chama lá o Davi. O bezerro tá me encarando, gente. Não gostou de mim, não. Né de Copas? Ó, aquela Rainha de Copas, touro Ferdinando, o caramelo.
Ai! Vem cá, ó. Já sei o nome dos quatro, pai. Ali, ó. Rainha de Copas, Caramelo, o Touro Ferdinando é o preto e o outro que tava do lado do Touro Ferdinando é Marshmallow. Pode ser? Esses nomes? Pode. E... ou eu ponho aquele ali. Tá certo. Ali, ó, ficou do outro lado.